Como colocar esse tecladinho aqui na sua barra de tarefas? O teclado virtual, que não é esse teclado virtual que a gente, ó, por exemplo, eu vou aqui em pesquisar, veja, eu vou digitar aqui, ó, teclado virtual, esse aqui, ó, não é esse teclado virtual. Esse teclado aqui, ele é bacaninho e tudo, mas esse que fica na barrinha de tarefas aqui é muito melhor e eu vou te mostrar por quê. Esse aqui, claro, também pode ajudar, mas eu vou fechar, ó. Eu vou clicar com o botão direito em cima da sua barra de tarefas e você marca essa opção, mostrar botão do teclado virtual. E aqui você vai clicar, ó, veja, nesse tecladinho. Deixa eu abrir aqui o Word para a gente digitar alguma coisa com o teclado virtual. Aí você vai ver que bacana. Digamos que o meu teclado, o teclado físico, ele estragou e eu preciso digitar com urgência. Então você vai aqui, ó, clicar no teclado virtual. Ele vai abrir aqui para você. Você pode, ó, digitar agora. Por exemplo, eu vou digitar. Vamos lá. Eu vou digitar inscreva-se aqui. Inscreva-se. Aí ele já, olha só que ele é igual do celular. Ele já aparece as opções aqui, ó, para você digitar, facilitar. Eu vou colocar aqui, ó, no. E ele já mostra aqui em cima, ó, espaço. Eu vou colocar canal. Ele vai te dando sugestões de palavras, ó, canal, olha lá. Então isso facilita bastante. Outra coisa que destaca esse teclado em relação ao outro é o seguinte: você pode digitar deslizando. Eu vou, por exemplo, deixa eu apagar tudo aqui. Eu vou digitar aqui inscreva-se, ó. Eu posso, ó, arrastar, ó, inscreva-se. E ele entendeu. Então você tem a opção, vou colocar aqui, ó, no canal agora, ó, no, olha lá. E agora, canal. Isso aqui, claro, é com treino. É igual no celular também, você tem essa opção de digitar deslizando. Isso aqui facilita bastante. Outra coisa importante. Aqui embaixo você tem os números. Você muda aqui para o teclado numérico, veja. Aí você pode ver aqui, ó, ABC. Você volta para o teclado normal. Aqui você tem também emojis para que você possa adicionar, ó, vários emojis. Aqui tem as categorias dos emojis, beleza? Eu vou voltar aqui para o teclado normal. Sempre vai estar aqui, ó, emoji, teclado numérico, teclado normal. E aqui em cima ele tem um detalhe bastante importante. É a digitação por voz também. Você pode clicar em microfone. Veja, eu vou clicar, ó. Para usar o ditado, vá para configurações e ative o reconhecimento de fala online. Aí você clica aqui, vá para cá. E aí, ó, com esta configuração desativada, você ainda pode usar o aplicativo reconhecimento de fala online. Então você pode aqui, ó, ativar. E agora voltemos aqui no teclado. Deixa eu voltar aqui no Word, peraí, aí. Agora eu vou ativar. Olá, sejam todos muito bem-vindos ao canal Cosmonauta Virtual. Aí, tá vendo? Então, bem bacana, ele fica escutando aqui, tá falando, tá escrevendo que eu tô continuando falando com você. Ele tá escrevendo, deixa eu desabilitar aqui. Aí. Por isso que ele é muito melhor, é muito superior ao teclado normal, lá, o teclado virtual normal aqui do Windows. Esse teclado que eu mostrei para você aqui, ó. Esse aqui, ele não tem texto deslizante, ele não tem digitação por voz. Então, esse teclado aqui é bastante simples. Já o outro, você ganha muito mais praticidade com ele. Então, muito obrigado por você ter assistido esse vídeo. Convido você para se inscrever no canal. Até o próximo!